Olá pessoal, eu sou a T. Castro e eu sou a Aline Dias. Sejam bem-vindos ao canal Unisérie. E no vídeo de hoje nós vamos fazer uma batalha de gostos sobre as nossas novelas preferidas que foram produzidas pelo Salvador Mejía. São várias. Mas antes dos nossos comentários, não se esqueçam de se inscrever no canal Unisérie. Queremos Fogo no Sangue no Brasil deu a sugestão para a gente falar um pouco do Salvador Mejía. E como tiveram algumas pessoas também do canal falando que a gente devia voltar com um quadro da Batalha de Gostos, porque viram, né, vídeos antigos e gostaram, então nós resolvemos retornar com esse quadro uma vez por mês e escolhemos falar sobre as novelas de Salvador Mejía. Afinal, tem várias novelas maravilhosas. Muitas com review aqui no canal, tá, gente? Ah, vocês devem conhecer a história completa. Deem lá uma olhada na nossa playlist. Salvador Mejía é um produtor, né, mexicano, que já fez 17 novelas. 17 sucessos. Exatamente. Então agora eu vou falar quais são essas 17 novelas e nesse vídeo nós vamos fazer o nosso top 3 entre essas novelas. Esmeralda, de 1997, A Usurpadora, de 1998, Rosalinda, de 1999, Abraça-me Muito Forte, de 2000, Entre o Amor e Ódio, conhecida aqui como No Limite da Paixão, de 2002, Mariana da Noite, de 2003, A Madrasta, de 2005, A Esposa Virgem, de 2005, Mundo de Feras, de 2006, Fogo no Sangue, de 2008, Coração Selvagem, de 2009, Triunfo do Amor, de 2010, Que Bonito Amor, de 2012, A Tempestade, de 2013, Lo Imperdonable, de 2015, Las Amazonas, de 2016 e En Tierras Selvagens, de 2017. Eu vou começar com O Imperdoable, que é uma novela de 2015, que foi o último remake de A Mentira, que todo mundo reclamou, mas eu assisti, eu achei muito boa. Apesar de ter os mesmos nomes, Verônica e a Virgínia, foi com a Ana Brenda, tá? A Ana Brenda deu um show, porque ela lutou, fora que foi um pouquinho diferente, bem mazinha a novela. Eu assisti e eu não achei igual, tão ruim assim como todo mundo falou. Fora que esse Martim, né, que fica com a Ana Brenda, né, que ele acha que ela é a ruim, que não foi ela que matou, foi culpada da morte do irmão dele, mas ele é mais mauzinho. E esse Emiliano, né, que é o filho da família Prado Castelo, ele é mais participativo do que nas outras. Então, assim, eu gostei da novela. Por isso, eu coloco essa novela. Bom, pra mim, uma das melhores novelas do Salvador Mejía, óbvio que tinha que ser o primeiro trabalho dele como produtor. Como produtor, assim, sozinho, só ele, porque ele já tinha feito como produtor associado. E se trata da novela Esmeralda, de 1997. Um clássico, né, gente? Com Letícia Calderón e Fernando Colunga. Letícia Calderón dando show com uma Esmeralda. Esmeralda é aquela novela daquela moça que nasceu cega, que teve a troca de bebês, porque acharam que ela nasceu morta, então colocaram um menino no lugar e ela ia ser enterrada, mas aí viram que ela estava viva e a parteira que cuidou da Esmeralda como se fosse a sua mãe. Depois essas duas crianças que foram trocadas lá na maternidade, né? Que não foi na maternidade, foi na casa, né? Elas acabam se apaixonando quando crescem, né? Então, além de ter essa história de amor impossível, porque ele é um filho de um rico fazendeiro que se apaixona por uma moça simples e cega, então vai ter muito preconceito por causa disso, fora que depois vai ser descoberta a troca dos bebês e tudo mais. Então, é aquela novela cheia de maldade, cheio de drama e que não falta química entre os atores principais. E eu também gostei de Mundo de Feras, que o César Évora faz irmãos gêmeos em Dose Dupla. O Gabriel e o Damião, o Gabriel, ele foi vendido pela mãe para uma família rica. E o Damião cresceu pobre, revoltado. Então, quando os dois se encontram, esse Damião quer destruir com esse Gabriel. Fora que tem Edith Gonçalves, que faz a Joselin, a esposa do Gabriel, que ela é doida. E ela foi tão boa na novela que você esquece dos outros personagens da novela. Deu um show
na novela. Eu gosto muito de Mundo de Férias. Fora que tem um super elenco. Tem até o Sebastian Rulli no elenco. Então eu gosto muito dessa novela e eu achei muito boa a atuação do César Évora como gêmeo e da Edith Gonzalez como Joselito. Bom, a minha novela preferida do Salvador Mejia, óbvio que teria que ser A Usurpadora, aquela novela de 1998 que tem a Gabriela Spanik e o Fernando Colunga. Né? Então, nessa novela, todo mundo sabe que ela interpreta as gêmeas Paola e Paulina, a gêmea má e a gêmea boa. E ela deu um show, tanto sendo boazinha quanto sendo mazinha. Né? Tanto Paulina quanto Paola são maravilhosas, né? Faz um par romântico maravilhoso com Fernando Colunga. E a história é linda. Foi uma das primeiras novelas mexicanas que eu assisti sem ser infantil, porque eu assistia mais novelas infantis. Depois assisti, né, Maria do Bar, e aí assisti A Usurpadora e assisti 500 mil vezes. Todas as vezes que reprisava, eu assistia, porque eu adoro a história, eu adoro os atores. E eu acho a novela completamente demais, né? E ainda é uma das minhas novelas preferidas. Eu gosto muito da Madrasta. A Madrasta de 2005, que tem a Vitória Rufo e o César Évora, que é a história da Maria, que foi presa injustamente, né? E depois ela sai da cadeia e seu marido Estevão mentiu com seus filhos. Disse que ela tinha morrido. E ela, pra ficar perto dos filhos, ela vai se submeter, ser a madrasta dos seus filhos. E aí você vai ver a história, o show, né? Que essa Vitória Rufo deu nessa novela e o desenrolar dessa novela até ela conseguir se apresentar, mostrar que não foi ela que matou a Patrícia e voltar para a família e ter o amor dos filhos. E outra novela que eu gostei, que eu não posso comentar aqui, também foi Fogo no Sangue, tá? Que também é do Salvador Mejia. É, ela não pode comentar aqui porque foi a minha novela escolhida, né? Fogo no Sangue. E como ela já falou pra caramba de Fogo no Sangue aqui no canal, né? Quem vai falar de Fogo no Sangue agora sou eu. Né? Falar de Salvador Mejía e não falar de Fogo no Sangue não tem, né? É aquela versão mexicana da novela Pasión de Gavilanes, a novela colombiana. E, gente, foi a versão, porque a novela é muito boa. Lógico que nós temos a mesma história dos irmãos Reis que querem se vingar da família Elizondo pela morte da irmã deles, a Líbia. Mas temos o tempero mexicano nessa novela, então temos mais drama, mais paixão, mais maldade, né? A Gabriela não só é uma mãe autoritária, chata pra caramba, ela também é chata nessa novela, mas ela é mil vezes mais má do que na versão colombiana. O Fernando também, do Guilherme Garcia Cantu, que papel, né? Ele arrasou nessa novela sendo um vilãozão super lembrado por todo mundo. Fora que temos, né? Eduardo Inhanes, Adela Noriega, Jorge Salinas, Nora Salinas. Gente, é um time, assim, de atores muito bons, que arrasaram. Os casais têm muita química, né? A gente fica apaixonada por todos os casais, se apaixona mais ainda pela história e sofre com as nossas protagonistas, as irmãs maravilhosas, Elizondo, né? Eu sou apaixonada por essa novela. Também gosto da versão colombiana, tá, gente? Porque a da Colômbia, né? A Pasión de Gavilanes também é uma versão de Las Águas Mansas. Eu gosto das duas. Mas como estamos falando de novelas mexicanas e o canal é sobre novelas mexicanas, então temos que exaltar e muito, porque essa novela é maravilhosa e uma das mais pedidas para ser passada, tanto no SBT, que nunca passa, como na Globoplay, né? Que agora tá exibindo novelas mexicanas, bem que podia passar Fogo no Sangue, né, gente? E uma cena hilária, a do caixão. Eu não posso esquecer que essa Gabriela tomou um chá, deu como ela tivesse morta, ela foi enterrada viva, ela fica assim, mãe. Uma ótima cena. É um belíssimo final para uma grande vilã, né? Que mãe terrível, né, gente? Então aí, tá as nossas novelas, né? Que a gente teve que escolher entre várias novelas de Salvador Mejía. E aí tá as nossas novelas. E vocês? Quais é que vocês mais gostam? Vocês concordam com a gente? Ou têm as suas listas das suas preferidas? Deixa aí nos comentários. É, gente, se vocês tiverem outras também coloque, porque a gente fez assim um top 3 das nossas preferidas, mas lógico que a gente gosta de todas as do Salvador Mejía. Tem algumas que a gente não assistiu, mas todas que ele faz a gente gosta. Mesmo que não tenha sido um hit lá no México, nós adoramos, porque ele é um produtor impecável que sempre traz novelas maravilhosas, tá?
Então deixa nos comentários se você concorda com a gente, qual a sua novela que você mais gosta do Salvador Mejia. Não esqueçam de dar o seu like, se inscrevam no nosso canal e de ativar o sininho de notificações para vocês saberem sempre quando sai um novo vídeo. Obrigada por vocês terem ficado até o final. Beijos!